Fala galerinha, então, bem-vindos ao meu canal e hoje a gente vai pra Ibiúna. Vai. A gente vai ter uma viagem longa que não vai ser um percurso fácil assim, que vai ser um percurso rapidinho, porque vai ter alguns cortes aonde vão fazer. Fala minha gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. Vocês viram aí, né, o mini youtuber, né? É ele que fez a chamada hoje. Seguinte, hoje a gente vai dar um passeio, vai na casa de um amigo lá em Ibiúna. Eu vou gravar uns trechinhos aqui pra vocês. Tá o Lucas ali atrás. E aí, Arthur, que é o mini youtuber, e a Nívia que tá se escondendo aqui. Ah, não gosta não. Vai aparecer. É isso aí, vou gravar um pouquinho pra vocês aí e chegar lá a gente grava mais um pedaço. Valeu! É isso aí, minha gente. Vamos lá, parei aqui pra abastecer um posto perto de casa, na divisa de Diadema aqui. Como sempre, como o Ibiúna é perto, eu coloquei R$150 de gasolina mais ou menos, vai dar quase 27 litros, tá 5,53 a gasolina. E deixa eu ver, o GPS tá mandando a gente ir lá com o PC, pegar a radial. E aí fazer um gato aqui no posto, né? Complicado. Mas vamos lá. Tá dando 1h40 no GPS. E aí eu vou gravando um pedacinho dos trechos aí. A gente vai descer com o PC velha de guerra aqui. Vamos ver aqui. O cara deu passagem, vamos lá. Quem conhece essa região aqui durante a semana, essa CUPC aqui é daquele jeito. Semáforo sequencial, se você pegar um fechado, já era, tá ferrado. Mas se der sorte de pegar um aberto, você vai andar bem. Essa mulher da meia hora que ela tá dando certo aqui. Falei, dando passagem pra ela agora que ela passou. Nossa. Aí galerinha, onde que dá merda aí? O cara tava atrás de mim. O cara do golfe. Aqui de domingo tem uma feira do rolo. Essa praça do Jardim Miri aqui. Tem uma feirinha aí pra quem gosta de comer pastel. O Poupa Tempo ali do outro lado. Galerinha, a gente tá aqui na Jornalista Roberto Marinho. Vai pegar sentido aqui a Marginal agora. E visão é bonita também, né? Não sei se vai ficar legal na GoPro aí, porque como eu falei, eu coloquei ela num lugar diferente pra ver como ficaria a visão. Mas hoje tá bom, hein? Tá 18 graus. Hoje vai ser gostosinho, hein? A gente vai pegar o acesso aqui. Agora tá... chega a tá cinza, né? Poluição aí acumulada aí da semana hoje. Não sei se na GoPro vai parecer neblina, mas não é neblina não. É poluição mesmo. É aquela velha marginal aí que todo mundo conhece.
respirar um pouco melhor. Deixa eu mudar aqui, ó, as faixas aqui, que do lado de cá tem muito desnível. Quem conhece esse trecho aqui também na semana, horário de pico, é complicado de andar, hein? Mas vamos lá. E o pessoal aí, tem o pessoal do... uns grupos aí que eu participo aí no Facebook, e o pessoal pergunta no Instagram sobre o meu carro, né? Tem o pessoal que tem um... eu tô num grupo lá, Clube do Linha, e o pessoal pergunta muito questão da manutenção, do consumo e tudo mais. Como eu já tinha falado nos vídeos lá da viagem pra Bahia, é um Linha 2012 manual. Eu peguei ele em 2020. Ele tava com 43 mil rodados, se eu não me engano. 43 e uns quebradinhos. Hoje tá com 92 mil. Tá indo pra quase 93. Mas porque eu pego muita rodovia assim, né? Durante a semana eu não uso em casa. Não uso assim pra... vou trabalhar de fretado. Então pra mim compensa mais no fretado, né? Gasta muito combustível. Então raramente, ou eu vou de sexta-feira pro trabalho, também não é longe, dá uns 13 km de casa. Ou na sexta-feira ou no final de semana, quando eu tenho que ir trabalhar também. Mas ele é um pouco rodado por causa disso, né? Aí, geralmente, igual no final do ano, eu fui pra Bahia, a gente saiu daqui de São Paulo, foi pra Bahia. A gente rodou bastante lá, fui pra Itaparica, a gente rodou bastante. E depois eu fui pro Piauí, né? Da Bahia, lá de onde a gente tava, pro Piauí já dá... ida e volta dá 1.700 km, 1.800, alguma coisa assim. Já é um bom trecho, né? E o pessoal pergunta, consumo. O consumo varia muito. Já na cidade já chegou em trânsito fazer na gasolina 5, né, 5 km por litro, mas já chegou a fazer 10, né, na cidade, às vezes no mesmo trajeto, dependendo do trânsito, dependendo de quem está dirigindo, né, dependendo do pé do motorista, de puxar ou não. Na estrada, geralmente eu uso só gasolina, né, testei no álcool, mas não gostei. Na gasolina varia entre 13, 15, 17, já chegou a fazer 17, mas daquele jeito, né, na rodovia, na região ali de Minas Gerais, região da Bahia, onde o limite é 100, 90, então ele chega a fazer 17, mas nessa tocada aí. Mas no álcool eu não curti. No álcool eu fui pra Aparecida uma vez, tava pesado, o carro tava pesado, e eu fui puxando um pouquinho, né? Fui esticando um pouquinho. Ficou na média de 10 no álcool. Mas já chegou a fazer 13, né? Quando eu fui mais tranquilo, outra vez, com calma, o carro não tão pesado. Então é essa média aí, vai. Vou tirar uma base aí na estrada de 14 a 17, dá pra fazer na gasolina. E no álcool você vai conseguir fazer aí de 9 a 13. É que eu não curto muito esse negócio de álcool, porque você tem que parar muito pra abastecer, cara. E na gasolina, né, sem comentários. Mas a manutenção em si também, o pessoal fala que é cara. Algumas peças realmente são mais caras. Por exemplo, disco de freio, pastilha de freio é mais caro. Só que
eu não tenho muita dor de cabeça com... Na verdade eu não tive, graças a Deus, nenhuma dor de cabeça com linha. O outro que eu tinha era um 2011. Eu passei ele com 169 mil rodados e sem dor de cabeça, né? Sem problemas também. É um carro que, se você cuidar, né, vai que vai. É confiável, é bom na estrada, principalmente para ultrapassagem, para subidas e tudo mais. Na cidade também, a questão é o consumo na cidade. Mas como eu uso pouco, eu coloquei até umas pastilhas aí que eu vou ver se eu troco. Porque na próxima viagem eu tenho que trocar, né, o disco de freio. E aí eu já vou trocar as pastilhas também, porque eu coloquei uma pastilha, mas ela fica pitando quando o freio, incomoda pra caramba. Gente, a gente já saiu da Raposo, pegou o Giro Nagal agora. Pega um acessozinho aqui pra pegar essa outra rodovia. O Giro Nacal, na verdade, né? Acho que fala errado mesmo. Mas ó, solzão daquele jeito. Vai estar 19 graus. Pelo menos na Raposo não teve trânsito, não teve nada de parada, essas coisas assim. Vamos ver daqui pra frente. Tem uns lugares bonitos aí pra quem gosta de planta, de flores aí. Tem uns lugarzinhos legais. Pra cá eu nunca andei, gente, pra esse lado aqui que eu tô indo agora, acho que eu nunca andei. Já fui em Ibiúna, mas só de passagem. Fala, minha gente, Ibiúna, chegamos em Ibiúna, supermercado Carvalho. Chegamos aqui, solzinho daquele jeito. Climazinho de interior, né? Que é o que a gente gosta. Tem que fechar o vidro. Fechar o vidro aqui por causa da poeira. Aí, ó, carro baixo também vai na terra, ó. Carro baixo também vai pra roça. Mais 1,5 km aí de terra. 1,5 km não, acho que lá na frente tem asfalto. Mas é tranquilo, hein? Tranquilo, sair lá a gente saiu lá de casa. Levou 1h30, eu acho. Caiu a bag do cara, abriu. Rapaz, o bag do cara abriu, caiu logo a cerveja. Vamos lá, estradinha. Tem muita plantação aqui, esse trajeto que a gente tá fazendo. Lembra minhas épocas de Piauí, ó, do lado direito aqui, ó. Parece couve, é couve. Já passou por plantação de couve, de alface. Vou dar uma aceleradinha aqui porque eu já tô atrasado, né? Que era pra chegar mais cedo. E quebra-mola. Estrada de terra não dá nem pra ver direito. Aqui já passou o carro, dá pra abrir o vidro. Deixa eu ver mais um. Tá molhado, parece que deve ter chovido aí. Lembra as estradas lá do Piauí, quando eu morava lá. As estradas eram todas assim. Não era asfaltado ainda.
importante você testa a suspensão do carro para ver se tá em dia. Se não cair nada. Olha que casinha bonita, né? Nossa, a piscina ali. A outra aqui também do lado. Gente, umas casinhas da hora, com piscina. É bom que é afastado da bagunça. Quer dizer, mais ou menos, né? Porque ele tá descendo umas 50 cadeiras ali, mesa. Deve ser algum clube. Mas é do jeito que eu gosto, ó. Estrada de terra. Sem bagunça. Só faltou um pé de manga na estrada pra gente catar manga aqui. Ou pé de jaca. Bora, menino. Sai da estrada, menino. O que ele falou? Criançada. Isso ali parece que tá abandonado, o portão ali cheio de mato. Então, mas a piscina eu não sei se vai dar pra entrar não, Arthur, porque aqui é frio à noite. Ah, garota de... Mas aí a água fica gelada, né? Aí ele realmente tinha um ponto. É carro baixo, né, gente? É fogo. Mas carro baixo vai. Ó. Não posso dizer que esse carro não pegou estrada de terra, né? Porque o mais o bicho pegou foi estrada de terra. E tá mandando ir pra lá. Não é aqui não. Será que é aquele lá? Vamos subir aqui pra ver se é isso. Aqui tá, no carro não tá ali. Será que ele saiu? Deixa eu ver se ele mandou alguma coisa. Acho que é aquele lá mesmo. Tá sem o carro na frente. Deve ser ele ali, ó. Quer ver? A gente saiu no mesmo lugar ali, né? É. Só que a gente veio de lá, ó. Dá pra ver se é ele. Eu não vou, não. Aqui, ó. É aí? Quer ver? Como é que é? Peraí, fica aí. Se eu não achar, eu vou dar um grito ali. Tchau. Bom dia. Aí um laguinho. Hum? Um laguinho. Aí, o laguinho de pescar. Aí outra casa do fogo. Não precisa pegar a mochila lá de trás, não, que a gente só vai pegar só se realmente. Eu acho que não vai precisar, não. Deixa os livros aqui também. Mas vai pegar. Eu acho que aqueles cachorros era pastor animal mesmo. Não, é cachorro um pouco menor. Ah, poxa. Ah, mas só piscina. Parece meio raso. Parece não, é por causa da água. Só tem umas toalhas.
Mais tarde tem fogueira. Bora, Arthur. Bora pescar? Bora. Arthur. Dá pra ver o teu, pai. Dá pra ver? Dá pra ver, ó. Olha lá os bichos comendo ele lá. Olha lá. Pega, pega, pai, puxa. Puxa, pai. Não, não é assim não. Olha o bicho. Olha, meu. Aí, gente. Botar todo mundo pra pescar. Os peixes estão sofrendo, tô ouvindo nada. Ah, velho, o bicho comeu o meu. De novo? Comeu o meu. Tá fazendo o que, Arthur? É vídeo. Ó, a fogueirinha quentinha. Tô com meu óculos escuro. Meu não. Tô de óculos escuros só pra proteção contra o fogo. O fogo tá alto. Só eu começar. No pedaço ninguém comeu. Eu misturei. Ainda bem que não temperou, né? Se tivesse temperado, ele tinha murchado. Com certeza, né? Vai que eu deixei ele dando muito peixe. Não. É, então, da próxima vez a gente assa o milho. Só faltou milho, né?